porque sempre que eu jogava o Banjo-Kazooie no Nintendo 64, tem esses três games, né? Os três save files, que é o Banjo dormindo, o Banjo cozinhando, o Banjo jogando o Game Boy. Eu sempre salvava o jogo nele jogando o Game Boy, porque eu sempre achei mais da hora. Então eu vou repetir a tradição. Tá jogando em que, Alexandre? Cara, tô jogando no PC mesmo. Eu tenho o jogo, o cartucho, mas, porra, vou streamar o 64 é foda, né? Agora que eu percebi que tem músicas aí usadas pra caralho em vídeos do YouTube. É, mano. A trilha sonora do Banjo é muito boa, cara. O pessoal usa muito em vídeo do YouTube. O Sr. Wilson, mano, o Sr. Wilson usa toda a trilha sonora do Banjo, velho. Aê, caralho, ó nós aí, caralho, ó o ursão, mané. A Kazuya é o bicho mais escroto do mundo, cara. Qualquer personagem falando qualquer coisa legal, ela sacaneia e foda-se. Ai, mano, Controle. que nostalgia que tá me dando, velho. Né? Não vou andar por aqui O não, que é melhor. Rohan Shido comentou aqui: Everyone, Kazooie, foda-se! É exatamente isso, cara. É quase isso, é quase isso. Mano, como é que essa topeira atravessou aí, sendo que, tipo, tem um rio? Flávio, mas deixa eu te falar. Em todos os meus 20 anos jogando esse jogo, eu nunca pensei nisso. Ah, começaram piada com o Jojo agora. Esse é o Banjo-Kazooie. Ih, Plasma, só agora que tu notou esse tom desse começo assim, mano. Desculpa aí, gente, tá? Alexandre vai ver o macaco. Mas é um Ó, tem um macaco. comentário aqui. Eu vim ver o macaco! Porra! A dificuldade do menino em pegar o coletável, velho. Ai, nossa, o diabo, vou pegar aqui e a gente fica tudo Ih, caralho, tem o tubarão! Esqueci, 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 esqueci! Tô vivo. Perguntaram se o Banjo toca banjo e realmente ele toca. Sim! O Banjo toca banjo e a Kazooie toca Kazooie. Esse é daí que vem o nome dele. Esse aí eu não sabia. O que é um Kazooie? É uma cornetinha que faz aquele som do tom, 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 tom. Ah, verdade! É um Aquilo instrumento, é pode falar. uma Kazooie. Tubefly! Ai. Ih, caralho, achei a cabeça que era aqui. Errou. Ai, Não, não, o tubarão veio, eu tô preso embaixo d'água! Sai! Eu vou morrer! Não! Não! Vai morrer na fase Eu 2 do vou, eu vou, banjo. eu vou mesmo. Eu Vamos. caí muito de jeito muito ruim aqui. E morreu. Eu caí de. Ai, saí. Caralho, que azar, velho. O banjo caiu e ele ficou preso embaixo da caixa. Vamos fazer uma aposta. Eu tô com dois honeycomb de vida. E eu vou voltar pra água pra tentar pegar a caveira. Eu morro ou não morro? Morre. Morre. Eu vou pegar essa porra. Vai morrer. Vai morrer. Vai morrer. Bem, vou shippar a fim de morte, Pousa, deixando pro pousa, resto assistir. pousa, pousa. Vou morrer o caralho, meu amigo. Tô vivaço. Não! Não! Socorro! Vai, eu acredito no caralho. Vocês tinham que ver isso, cara. Meu Deus, que merda. Eu tô vendo. Eu tô vendo. Cara, Alexandre, nem fudendo que você fez isso. Sai, demônio! Esse foi o maior surprise motherfucker da minha vida. Porque o tubarão, pra mim, ele vinha de trás de mim, sempre. Eu tô indo pra praia e vi o tubarão na minha frente, velho. Tomara que É, aconteça. faz um compilado dos melhores momentos da live de banho. Oi, doi, Ah, ele Alexandre, por sobe! que você nunca mais fez? Caralho, eu tentando ser mó conceitual pra pegar a caveira embaixo do bagulho e o banjo agarra no mastro, é só de calar. O que que é esse X gigante aqui? Não lembro. É, você tem que bater em cima dele, você tem que encontrar cinco pelo mapa. Eu quero pegar aquela vida ali, mas eu não quero pousar, porque depois eu vou ter que achar outro pé de voar. Eu vou tentar pegar sem cair, olha só. Ela Ó, sempre trava ó. no Agora, boss. perfeito, Sim, perfeito! sempre trava Vai! no primeiro round. Consegui! Porra! Vamos lá, Alexandre, não caia. Nossa, o live travou pra caralho Ah, tem mundo enrolado. Não! Não! Eu acredito no teu cara. Mano, mas olha, olha essa merda aqui! Ó, vou ser usado. Eu Pronto. acredito que... Não! Eu sou ruim! Ah, oh shit, here we go again. Puta que pariu, mano! Moleque. Já parou pra pensar que a gente vai poder bater no Cloud com o Anjo? Não, já parou pra pensar que eu vou poder bater no Snake com um banjo? Ah, mas por que que eu vou querer bater no Snake? Ele é mó legal, mano. Não! Eu vou me matar! Já parou pra pensar que você vai poder bater no banjo com o Sans? Ah, não, Doritos, para, Doritos, não. Vai, cara, vai ser o Sans. Tem que ter o Sans. Não vai ter o Sora, eu sei que não vai ter. Vai ter os dois, vai ter o Sans e o Sora, tem espaço para mais dois personagens. Aí é os guri. Aí. Eu adorei um comentário que fizeram ali, imagina o fedor que deve estar aí. Puta que pariu, é verdade, mano. Que comentário plausível, interessante, realmente. Esse comentário foi muito bom.
Live travada, foda-se. Banjo no Smash, foda-se. Não é mais meme, cara! Não é mais meme, cara! Nascente falando foda-se, foda. O pessoal só tá mandando isso agora. Jesus crucificado, foda-se. Mano, eu não tô aguentando o chat, mano. Fogão com a tua boca, foda-se. Fogão com a tua boca, foda-se. Deputado federal, foda-se. O que que virou essa live? Cara, é porque, tipo assim, pra mim os que são engraçados são, tipo, alguém ou alguma coisa em algum estado. Só que, tipo, o deputado federal, o fogão quatro bocas, são palavras compostas, aí encaixou direitinho, tá ligado? O que acha de jogar o Banjo de Xbox? O que acha de tomar no seu cu? Essa fase é uma merda pelo simples fato de ser uma fase na água, só que em estado sólido. É verdade, não. Cara, eu lembro quando eu tava jogando com o pequeno, eu tava só subindo esse bagulho, eu demorei muito a ver essa pena nos vermelhos. Tem notinha nos amarelos e as penas vermelhas. Eu não conseguia ver essa pena. Eu passava até que eu fez um barulho, ué, peguei alguma coisa. Caralho, tem uma pena aqui, mano. Por que que o nome dos gastos lixo não são Banjo-Kazooie? É, porque Kazooie é fêmea. Ele nunca falou que fêmea. Mas não, ele tava criticando. Que cagada que aconteceu aqui. Hã? E a Juliana, ele caiu, hein? Caiu, hein? E fazer coisa boa, Que isso, o cara morreu. A pontinha tá. Desculpa, lá. Não. Eu sou o maior imbecil do século. Não existe um imbecil pior que eu. Isso aí a gente já sabia. Eu já sei até o que você fez, velho. Meu Deus, você não é possível que você é tão retardado, Alexandre. Calma aí, Alexandre. Eu achei que era muito menos pior, cara. Eu, na minha cabeça, dava pra usar o segundo pulo. Sabe, a Kazooie batendo asa. Só que depois de dar o pulo alto, só que não dá. E aí... Eu consegui... Caralho, você... Como é que você conseguiu fazer isso, Alexandre? Vamos tentar sair daqui. Tá, mas eu vou morrer, vou acabar morrendo. Eu tô tentando escorregar nas coisas, mas... Um de vida! Sai, bola de neve! Não! Ou ele só enche uma um vez. De HP, foda-se. E vocês não estão entendendo, cara. Isso aqui é que eu tô fazendo speedrun, aí eu preciso estar com um de vida, que aí no final eu só morro e volto mais rápido, entendeu? Agora, galera, vamos levantar voo. Tobefly, hi. Acertou de tonamida D. Ricardo, suba essa D. Imazembo, aqui você tá Tobefly, cadê o bagulho? Puta que pariu, eu sou um doente! Ah, não, diz a minha vida. Foda-se. Morre. Foda-se. Não quero mais jogar. Acabou a live de Banjo, galera. Valeu aí. Relevante ter pensado que o Alexandre tava tiltado. Eu consegui não pegar nenhuma! Puta que... Nossa senhora, velho. Muito ruim. Chat, pra onde fez piada? Foda-se. Meu Deus! Caralho! Eu ia entrar em animação de queda, aquela que eu falei, já ia citar inclusive pra você prestar atenção. Só que eu cancelei com o diálogo. Caralho, isso deve ser tática de pro player de algum jeito. Caralho. Eu cancelei o dano de queda com o diálogo, mano. Cara, eu quero muito matar esse boneco de neve, mas eu não consigo acertar eles, porque eu sou ruim. Cara, para de tirar essa merda, velho, que boneco chato, socorro, me ajuda. Entra segundo player aqui, na moral, alguém me ajuda aqui. Se diz fã de Banjo ainda. Eu me digo fã, não me digo bom. Eu vou tentar matar esses lixos, vamos lá. Nossa, o cara é um deus, cara, ele passou. Não é como se fosse muito difícil, né? Aí, consegui um! Bora, cumpade! Vou matar os bonecos de neve todo! Falta um, né? Cadê? Onde é que tá esse pedaço de lixo? Vou destruir todos os bonecos de neve. Tô que nem um Eren aqui. E pique, caras! Chiné! Isso é um levador. Ai, carai! Quase que eu faço bosta. Não, eu tenho certeza. Não, peraí, a culpa não, peraí. Não, claro que não, cara. A culpa não foi minha. Eu comprei a passagem. Que é isso? Ih, meu Deus, fudeu, vou morrer. Tem uma saída aqui perto, fudeu. Nossa, que azar, velho. Vou morrer. Eu vou morrer, genuinamente vou morrer. Morre. Caralho. Ali, rápido, vai. Morre. Meu Deus, morre. Que azar, velho! Puta que pariu, tanto lugar pra cair essa merda, velho! O pior é que tem um Jinjo ali.
Tem um ginga ali, não tive nem tempo de parar pra pegar. Caralho, ficou com um pentelímetro de vida. Nossa. Se as abelhas me matarem antes de eu pegar, vai ser escroto. Caralho, eu literalmente com um papo de mel de vida. Morreu. Chutou. Eu odeio esse soquinho do Banjo. Por que que esse soquinho existe, cara? Por que que esse soco existe, cara? Era pra ser aquela rolada do Banjo que ele ficava, tipo, acertava, pegava a parada, o combizinho. E dava o dash attack, exato. Mas ele deu esse soco de baitola aqui. Caralho, cara, que raiva, velho. O Alexandre ficou tão puto que ele ofendeu ele de maneira pejorativa com gay, cara. Que horrível. Deixa eu ir, cara. Tá acabando meu bagulho aqui. Não! Eu vou acreditar que ele tá zoando. Não acredito! Ah, tá. Onde que tá o próximo urso? Tá atrás de algum lugar. Ah, é verdade, valeu. Tá no deserto. É, o Peach não tá errado. Caralho, eu buguei a boia, mané. Aqui. Ela literalmente travou. Aqui, ela não tá me dando dano, ela só travou na parede. Eu acho que não dá não, são 16 segundos, não vai dar tempo de chegar lá. Bora, caralho! Vai, Banjo! Tem um macete pra ficar usando o Z pra subir mais rápido, mas eu não sou pro player, então... Bora! Não! A câmera virou, mano, que traiçoeiro, velho. Deixa eu aproveitar pra... Ah, ó. Acabei de aprender, virei pro player. Galera, chegou a hora. É o momento que estávamos esperando. Olha isso, olha que coisa nojenta. Isso parece difícil demais. Ah, essa cegueira. Só pra saber, se eu cair aqui eu morro na hora, morro, né? Alexandre, ninguém vai te julgar se você usar save state. Tá usado save state. Putz, cara. Ih, derrotado, loser. Não vou usar o save state, não vou apertar, não vou precisar recarregar, presta atenção. Não é gamer. Mas. Pra que save state, mano? Pra que save state? Boa, Ale, parabéns. Tirando aquele recall imbecil, eu vou conseguir, olha só. Olha só, eu não vou perder aqui pelo mapa, pelas partes do cenário aqui, ó. Já salvou o fim, tem tempo, não, são esses. Eu não morri. Ah, você quase morreu. Quase. Deu uma cagadinha aí no pau. Save state, cadê o cara que platinou Bloodborne? Usando save state, Ana. Save state, não sou true gamer, foda-se. Não. Isso vai me perseguir pelo resto da minha vida, mano. Dá save state no Smash. Dá save state no Smash aí, caralho. Eu vou fazer assim, ó. Eu vou no torneio, antes da partida eu dou save state. Aí se eu ganhar da pessoa, eu prossigo do outro save state. Se eu perder pra pessoa, eu volto do save state, tá ligado? Não dá pra levar as folhas e bater nas costas. Não! Banjo, qual o seu problema? Você tá com gelo no pé? Você é doente? O que você tá fazendo, velho? O cara escorregou porque quis. Ah, sei lá, mano. Sei lá, tô a fim de deslizar aqui. Valeu aí. Falou! Caralho, mano. Qual o seu problema, mano? Deixa eu fazer a função do Alexandre aqui e ver quem não tá logado. Eu acredito no meu potencial. Vou ter que, né, resolver com aquela pessoa lá, né, explanar. Meu Deus! Não! O biscoito wafer torto ali tava paradinho, achei que não ia se mexer. Vamos lá, é pra esse lado, né? Tem o Fega pra esse lado. Vambora, galera! Eu tenho certeza que é desse lado. E que é? Cara, não dá tempo não, que isso? Não dá tempo não, velho. Cara, é impossível, ainda mais se eu tiver explodido errado. Não tô explodindo errado. Cara, é impossível! Não dá tempo, cara, não dá! Deu. Acho que tá 2 segundos atrás. Impossível, não dá tempo. Peraí! Cara, não dá. Eu achei que o negócio parava! Ficou preso! Eu fiquei preso lá dentro, gente! Geralmente no Banjo,
Quando você alcança o lugar antes do tempo acabar, você conseguiu, foda-se. Eu abri o guindaste lá, levantei o bagulho. Fui lá, peguei, não vai fechar ali com ninguém dentro, né? E ele rodou, foda-se, se vira. É tipo o básico do jogo. Nem fudendo. Meu Deus, Banjo! Pelo amor de Deus. Deus existe, por favor. Deus, me ajuda! Um segundo! Mano! Mano, por que eu tô assim? Que coisa? Vocês viram? Eu não vou falar nada, vocês viram. Não passou! O Banjo decidiu não ir. Ah, quer dizer, o Banjo queria. Eu percebi que o Banjo tava querendo ir, só que a Kazooie falou, não. Uhum. Olha a meta que eu fiz. Eu ativei o modo de nadar quando ele tava muito embaixo. Pelo amor de Deus, Banjo, eu confio em você. Eu morri de novo. Sai, filha da puta! Morre. Eu quero muito ver isso. Morre. Mano, sério, morre. Não, eu consigo. Ah, não, eu quero ver ele morrendo. Eu quero dizer uma coisa pra todas as pessoas que sabem que eu sou muito fã de Banjo. Gostar muito do jogo não significa ser bom no jogo. É, o golfinho é só ir lá? Tipo, não tem que apertar nenhum botão, nada? É só ir lá? Tem, F7. Se eu tivesse morrido pra esse bicho, ia ser muito engraçado. Por que você fala tantas bostas nas suas reviews, Alexandre? Que comentário aleatório! Pelo amor de Deus, toma cuidado pra não cair. Ah, não. Eu mudei pra uma piada de sexo com ela. Caiu, né? Eu fiz DI ali. Eu tô com medo de você cair e morrer. É isso. Gente, todos atenção agora, porque nós vamos arriscar. Bom, se você quiser que... Estamos bem. Se você for pensar, a relação de abelhas com flores é barriga de aluguel ao contrário. Caralho, melhor comentário ever. Ah, velho, que traiçoeira. Ainda bem que eu não caí, eu ia ficar muito puto. Cara, eu ia ficar muito puto. No outono. Fudeu. Gente, socorro. Eu não quero cair, mas eu não quero ficar muito puto. Vai cair. O que eu faço aqui, galera? Consegui. Cara, o medo de ficar travado embaixo dessas folhas é real, assim. Tipo, colossal. O pulo de lá pra cá, beleza. Agora o pulo daqui pra lá que é foda. É fácil, cara. É só ver a sombra. É, só ver a sombra. Tranquilíssimo, Peach. Vem quando uma casa começa a usar as paredes e por último faz o chão. O Peach fez um comentário relevante, hein? Faz a parede, depois o teto e por último o chão. Mano! Eu fui incrível agora! Caralho, que incrível! Nossa, velho. Meu Deus, que é? Meu Deus do céu, Alice. Eu acho que toda a minha performance ruim em Rust Bucket Bay foi só pra isso. Tem que alimentar o filho da puta de novo. Tem que pagar, né? Passou meses, né? Tem que alimentar o filho da puta de novo, foi o que meu pai disse. Oh, pior que meu. O Mumbo tá ocupado que tem, caiu muita folha, ele tá limpando. Mumbo faxineiro, foda-se. Trabalhar pra fazer os feitiços dele. Ah, não. Adeus, galera. Foi bom conhecer vocês. Foi divertido aí. Durou pro banho. Deus! Eu acredito. Eu virei cristão. Meu Deus. Vamos lá, pessoal. Hora do quiz. Que isso? Estão jogando? Tô jogando Banjo, tô no quiz final. Vem cá, Jojo, me ajuda aí. Ah! Qual é a cor do cachecol dos bichos? Vermelho e amarelo. Vermelho e amarelo. É, porque vermelho. Tem peninha e nota musical. Plunkett's Caravan really stinks. His massive chain, how many links? Puta que pariu. Porra, como é que eu vou saber, mano? Quantas argolas na corrente do Clanker? Oito, tenta oito. Eu acho que é oito. Caralho, o Jojo é muito bom, mano. Você, abelha você mata com a pena dourada. É, mas ela acaba rápido a pena dourada.
Não, não, mas pra abelha vale a pena, vale a pena. Ah, porra, trocadilho, eu não percebi. Here's a character from the game. Do you know the dumb thing's name? Ah, mano, nome de personagem é escroto. Ah, porra, é o Bottles! Achei que ele ia perguntar o nome do vaso, o nome do inimigo. É o Bottles. In Monster Mansion, you can't creep. But what wakes the ghost from his sleep? Ah, isso daí é o Banjo Sets Off. Banjo Sets Off his alarm clock! Pulei. Pulei também. Olha o que o Banjo pergunta, mano. Que ele perguntou? Qual prêmio nós devemos pegar, Kazooie? Acho que é a máquina de lavar. Que tal a coisa feia? Kazooie, que tal a coisa feia? Nossa, velho! Kazooie, qual prêmio você acha que deve pegar? Que tal uma coisa feia? Não, acho melhor a gente pegar Tucci. Então, foi o que eu disse. Kazooie é uma babaca. A Kazooie é muito incrível, cara. Eu amo essa fase. Eu gosto que a Garantida meteu o pé e falou, você vai ter que aturar os créditos agora, se vira. Ela literalmente falou isso. Vai, sai daqui, seu lixo. Ninguém te quer, mano. Porque você existe, mano. Cala a boca, vai embora. Mano, eu te soltei, velho. O que você tá fazendo aí? Tu se enfia embaixo da âncora de novo? Vamos lá. Cadê a mira? Como é que trava a mira nela? Eu gosto que ela usa os recursos todo do jogo, tá ligado? De pena, de tudo, de voar. Normalmente não tem as cores vermelho, é branco. Não, Banjo, que isso? Que isso, velho? Só que no Flatfest tem que ter a cor certinha. Jesus! Sim. Mano, ela parou pra tirar, senão eu tinha pego. Eu não contava que ela parasse. Alexandre, você acha que o Banjo, com todos os poderes do Tui, conseguiria vencer alguns titãs no Attack on Titan? Que pergunta aleatória! Mas sim, concentrei. Mas não consigo pegar a filha da puta. Mano, como? Como se não acertou? Isso não faz nenhum sentido, velho. Não aceitei. Não aceitei isso, não digeri. Acabou minha espada dourada. Eu não tenho tempo pra pegar. Por favor, Gigi. Gigi, por favor. Ah, foda-se, mas como o seu state, cadê? Ah, e outra dica. Sabe quando você dá a bundada do Banjo? Quando ele tá no meio do ar, ele tá invencível. Sério? Sim, isso é truque de speedrun. Ah, não! Caralho, funcionou! Funcionou! Aí, caralho! Começou o Jinjonator? Sim. Jinjo! Mano, você percebeu como esse jogo é brutal pra caralho? Sim, ela não morre. Ficou 2 anos viva embaixo de uma pedra, apodrecendo. Estamos livres, pessoal, da tirania da senhorita Grunchilda. Bora ouvir seu Jorge no churrascão agora. Aí a carta do Smash ali, ó. Tô falando. Bom, gente, é isso aí. Você fazer uma coisa, eu não lembro. Beijos de luz.